Com alegria e animação, o Carnaval com Cristo também se estendeu para o Centro de Recuperação do Coqueiro. Isso faz parte da nossa meta de inclusão, que a sociedade ela é muito excludente. Então, incluir a comunidade carcerária nesse Carnaval com Cristo era o nosso sonho. Essa foi uma experiência que deu muito certo. Nós contamos com a colaboração da Renovação Carismática, a Comunidade Fraternidade do Caminho e a Comunidade Shalom. Então eu digo que superou qualquer expectativa. E para o próximo ano, a gente já vai programar em todas as casas, porque realmente é coisa do Espírito Santo mesmo. Foi uma coisa mágica e o objetivo foi esse, incluir ainda mais essa comunidade tão excluída da sociedade. Com a alegria contagiante do Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo, os internos louvavam, cantavam, rezavam e viviam uma manhã com o coração em paz. Participar dessa celebração aqui é algo inédito, porque todos os irmãos aqui são muito carentes da palavra de Deus. Todos nós precisamos. E essa oportunidade que está tendo, que aqui dentro do cárcere, tudo nós precisamos muito da palavra de Deus, só que não tem assim uma celebração como essa. Amei, foi maravilhoso, foi o melhor carnaval da minha vida. Em momentos assim, eles esquecem os problemas, por isso a pastoral carcerária deverá promover mais eventos como este durante o ano. Não vai se limitar só anualmente ao Carnaval com Cristo. A partir de abril nós já estamos acertando uma parceria com a Renovação Carismática Católica, mas vão ser incluídas todas as comunidades também, para pelo menos um louvor por mês em cada casa. Renovados no Espírito Santo de Deus, eles também rezaram pelos integrantes da Fundação Nazaré de Comunicação através da nossa equipe de reportagem. Animados, suas vozes soavam mais alto que a própria caixa de som, ecoavam pelos corredores, saíam pelas grades e contagiavam. Aqui ninguém tem crime nenhum, graças a Deus. Aqui todos nós somos pessoas que estamos querendo ter uma oportunidade para voltar ao convívio da sociedade. E através da TV Nazaré o pessoal pode ver como é que está sendo a nossa vida diariamente aqui. Por isso é muito bom sempre participar dessas confraternizações com nossos irmãos.